Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Agora nós vamos para a terceira etapa do cálculo da desequação do relevo. E agora a gente vai fazer a segunda parte, que seria a variável de dimensão interfluvial média, tá certo? Então, para isso, a primeira coisa que você tem que fazer é o que está falando aqui no artigo, que você tem que gerar o raster de acumulação de fluxo, tá? Então, para isso, você vai gerar o raster de acumulação de fluxo, que na verdade nada mais é do que um raster que vai mostrar a hidrologia, né? Os corpos hídricos da bacia. Então, aqui eu preciso fazer, né, direção de fluxo e depois a acumulação de fluxo. Então, aqui eu vou digitar flow direction. Então, aqui é o flow direction. Agora vai ser sobre o MDHEC. Aqui eu vou salvar como flow direction MDHC.tif. Dou um OK. Ó, gerou, tá vendo? Aqui, ó. Agora, pra que serve isso daqui? Cada número, tá vendo? De 1 a 28, cada um número é um ponto cardial, tá? Só que aqui ele não fala se qual que seria, né, o sentido horário. Por exemplo, não sei se o 1 é o norte, se o 2 é o leste. Mas enfim, isso não importa. O que importa é que está pronto. Agora vamos fazer acumulação de fluxo. Então vamos digitar flow accumulation. Então você vai ter que pegar a direção de fluxo. Aqui você um peso não precisa. Então aqui eu vou colocar tipo float, né? Ele está falando float interage. Float é número quebrado depois da vírgula, interage é número arredondado. No caso eu vou deixar float mesmo, tá? Então eu vou pegar aqui e vou salvar como FA de flow accumulation sobre o MDHEC. Ponto. Ah, não, tem que ser aqui, desculpa. FA sobre o FD do MDHEC. Ponto TIF. Dou um OK. Ó, tá vendo aqui, ó, seriam os córregos. Aqui basicamente seriam os aqui seriam onde está em branco seriam os córregos, né, do município, tá? Esse aqui, ó, maior, a gente sabe que é o Rio Tietê, tá? Então, tudo bem. Qual que é o próximo passo agora? O próximo passo, pelo artigo, é gerar as microbacias, tá? Só que pelo artigo ele fala para usar esse comando aqui, ó, watershed, tá? Watershed. Só que esse comando aqui, para você funcionar, você precisa ter o flow direction, que eu já tenho. Só que você precisa ter o exutório, né, que é o ponto por onde escoa todo o rio, né, toda a parte pluvial na bacia. No caso, eu não tenho um ponto de exutório, não sei. Então, eu vou ter que usar um outro comando, que no caso seria pelo QGIS, tá? Então, eu vou fazer esse procedimento pelo QGIS. Voltando aqui, pessoal, então, no QGIS, eu vou adicionar aqui o MDE, certo? E aqui eu vou usar esse comando aqui, ó, BASIN, aqui na caixa de processamento, eu vou usar esse recurso aqui, ó, Channel Network Internet BASIN, tá vendo? Aqui eu vou usar Elevation MDE, tá? E aqui Threshold é ordem estável, quantos afluentes eu quero ter, tá? Então, no caso, eu vou deixar 5. Vou dar um run. Ele vai processar. Então, voltando aqui, pessoal, no ArcGIS, para você fazer a parte de delimitação de microbacia, como eu falei, tem a parte do BASIN e do Watershed. O Watershed, ele precisa do ponto de
maior ponto de acumulação do fluxo da água. Então você tem que saber isso manualmente. Então eu acho que pro QGIS é mais fácil fazer, tá? Então no QGIS, o que que você pode fazer? Você tem que inserir aqui um MDHC, tá? E aqui, ó, na caixa de processamento, você vai fazer o seguinte: você vai digitar watershed, tá? Aqui, ó, você vai usar o comando watershed do grass. Clica duas vezes. Aqui no elevation você vai escolher MDHC. Aqui, número, tamanho mínimo de célula, você vai colocar aqui 300, tá? Quanto menor esse número, menor vai ser, maior vai ser, assim, quanto maior o número aqui, quanto maior o número aqui, menos detalhada vai ser as microbacias. Quanto maior, aqui é o tamanho mínimo da bacia. Então aqui no caso a gente vai colocar 300, tá? Beleza, 300. Aqui a gente vai colocar, habilitar a opção do Flow Direction, que é o D8. Vamos suavizar as áreas. Tamanho da célula 30. E aqui eu vou tirar tudo, só vou deixar a opção do Stream Segments, que seria os rios. Half Basin é a microbacia e o resto eu tiro. Do RAM. Pronto. Agora tá vendo que ele exportou. Agora você tem que converter isso daqui para, como é que se fala? Para vetor. Então você vai vir aqui, vai digitar VR2V. Tá vendo aqui? Escolhe Half Basin. Aqui você vai colocar área. E aqui você vai dar um Run. Pronto. Tá vendo que ele converteu as microbacias. Agora você vai vir aqui em vetor, geometrias, polígonos para linhas. Vai selecionar esse daqui e vai dar um Run. Clica com o botão direito, a projeção está diferente. Vai escolher SAD 69. Então, aplicar. Então, está aqui, ó. Aqui está as microbacias em formato de linha, tá certo? E aí eu vou salvar como? Vou salvar como microbacias na pasta de downloads mesmo. Pronto. Se você quiser converter, se você quiser comparar as suas microbacias, você pode fazer o seguinte, tá? Se você estiver trabalhando no estado de São Paulo, a Secretaria do Meio Ambiente do estado de São Paulo já disponibiliza um arquivo vetorial com as microbacias e os córregos, tá? Você vai consultar nesse site aqui, ó. Então, o site que vocês precisam consultar para ver as microbacias é esse daqui, ó. Tá? Metadados, ANA. E aí, no caso, você tem que baixar aqui, ó, área de contribuição. Tá em formato GeoPackage, que é bem um formato novo e que eu estou fazendo download, tá? Mas vamos prosseguir, então, o nosso trabalho. Então, no caso aqui, eu salvei as microbacias. Vou vir aqui no QGIS e vou adicionar. Então, tá aqui, ó, microbacias. Certo? Tá em formato de linha, tá? Por quê? Se a gente verificar agora o arquivo, ele fala o seguinte, ó. Você precisa usar o comando de distância euclidiana para saber a distância mais curta e mais longa da microbacia. Então, para isso, a gente vai usar esse recurso aqui, ó. Vem aqui no QGIS, search
escreve distance. Aí vai ter uma opção chamada aqui, ó, Euclidean distance. Então aqui vai ser a microbacia, o tamanho da célula 30. E aqui a gente vai salvar como list euclid.tif. Dou um OK. E aí ele vai salvar. Então, tá aqui o formato, a distância euclidiana, tá certo? Quer dizer o quê? Quanto mais vermelho, mais distante vai estar da... o pixel vai estar. Então, por exemplo, se eu pegar aqui a informação, clico aqui, ó, 0,67. Então, na medida que eu vou indo para as periferias, maior vai ser a distância. Certo? Beleza. Então, o próximo passo é fazer o quê? O próximo passo... a gente vai ter que usar o seguinte. Então, o artigo está falando que os números, os valores da distância euclidiana tem que ser inteiros. Então, a gente tem que usar o raster, a calculadora raster, que é a calculadora raster. A gente tem que colocar inter, que é inter distância euclidiana. Então, eu vou salvar como distância euclidiana underline inter. Vamos salvar e um OK. Está calculando. Pronto. Vou remover essa. Voltando aqui para o arquivo, ele está falando o seguinte: para você encontrar os pontos de maiores distâncias, você tem que multiplicar a distância euclidiana por menos 1. Ao realizar esse procedimento, os pixels de maior valor vão ser transformados nos pixels de menor valor. Que vai ser o quê? Você vai transformar a periferia no centro. Então, eu vou multiplicar por menos 1, como está falando aqui. Então, eu vou vir de novo aqui na calculadora raster. Vou pegar aqui, ó, a distância euclidiana e vou multiplicar por menos 1. Então, eu vou salvar como distância euclidiana invertida. Salvar e dou um OK. Beleza, salvei. Tá vendo? Agora o próximo passo é fazer o quê? A gente vai ter que destacar os centros das microbacias. Então, para isso, eu vou usar a função sync. Tá? Então, eu vou vir aqui e vou digitar sync. Sync. E vou selecionar a distância euclidiana invertida. E aqui eu vou salvar como sync distância euclidiana invertida. Então, OK. Prontinho. Voltando aqui, pessoal, na verdade eu errei o procedimento. Antes de você aplicar o sync, você tem que fazer a direção de fluxo sobre a distância euclidiana invertida. Então, aqui, eu vou tirar. E aí, eu vou fazer o quê? Vou vir aqui e vou dizer direction. Flow direction. Como está falando aqui, ó, tá vendo? Aplica-se a camada resultante da função de direção de fluxo. Então, eu pego aqui a distância euclidiana invertida, vou salvar como FD aqui na frente, dou um OK, ó, e agora sim eu uso a opção sync para destacar o centro das microbacias. Flow direction. Então aqui eu vou salvar como sync só.
sink, vou colocar como sink 2. Um ok. Ó. Se eu tirar aqui o fluxo, direção de fluxo, e também, tá vendo que você vai ter aqui algumas. Aqui, ó. Isso daqui, ó. Esses valores aqui são o centro da bacia. Então, depois disso, a gente continua. Vou ter que converter para o formato ponto. Tá? Então, eu venho aqui. Raster point. Aqui. Pego o sync 2. E aí, eu vou salvar como sync 2 de novo. Formato SHP. Dou um OK. Olha lá. Gerou. Tá vendo? Se você habilitar aqui a microbacia, gerou. E agora o que que eu vou fazer? Eu preciso adicionar os valores das distâncias euclidianas nos pontos, tá? Então eu vou usar aquela opção do Add Surface Information. Tá? Feature Class é o sync 2. E a surface seria o quê? É, distância euclidiana. Não está aqui, vou ter que abrir. Aqui, ó, distância euclidiana inteira. Z. E aqui, dou um OK. Se você vir aqui, ó, abrir, esse Z aqui na verdade é a distância. Próximo passo, eu vou ter que pegar esse valor Z e multiplicar por 2, porque na verdade tem que ser o diâmetro. Esse valor Z é o raio, tá? Então eu vou multiplicar por 2. Eu venho aqui, Open Attribute, botão direito, adicionar campo, tá? Aqui eu vou colocar como short 10. Então aqui vai ser diâmetro. Dou um OK. Abro o calculador de geometria. Não. Desculpa. Fio de calculator. Então vai ser o quê? Vai ser o Z vezes 2. Dou um OK. Prontinho. Calculou. Fecho. Volto aqui. Agora eu vou ter que usar no QGIS a função de zonal statistics, tá? Que eu preciso calcular, eu preciso pegar o polígono das microbacias, tá certo? E adicionar essa opção do diâmetro interfluvial, tá certo? Então eu vou ter que usar o QGIS para isso. Então, na verdade, eu venho aqui em QGIS, tá? Tem que converter microbacias para shape. Então, eu tenho aqui vetor, geometria, linha para polígono, microbacia, gera. Vou salvar como microbacia all. Ok, beleza. Vem aqui, adiciono a camada sync 2, que são os pontos. Ó, se você verifica aqui, ó, diâmetro. Então eu vou usar a função de estatística, tá? Vem aqui,
processar, caixa de ferramenta, zonal, estatística zonal, camada raster. No caso, vai ser o quê? Camada raster. Na verdade, nem preciso fazer pela zona estatística, eu posso fazer por aquela opção de analisar, de gerenciar dados, unir atributos por posição. Então, eu quero a microbacias POL e eu quero o SINC 2, intersecção, tomar somado das seções intersectantes e dou um RUN. Prontinho. Camada unida, se você abrir aqui, ó. Você vai ter aqui, ó, média do diâmetro, aqui, ó, mínimo, tá vendo? Essa aqui interessa pra mim, tá? Então, o que eu vou fazer? Ele fala, ó, bacias com formas complexas ou muito alongadas tendem a apresentar mais de um ponto central. Então, como tem aqui, ó, no exemplo, se você pegar, ó, na verdade, ó, tem vários pontos, uma mesma microbacia. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse valor, tá certo? Aqui, ó, essa camada unida, e vou salvar como temp. Vou substituir. Beleza. Então, aqui, ó, esse temp eu vou converter em raster, tá certo? Que vai ser o quê? Que vai ser já a dimensão interfluvial média. Então vou pegar aqui, ó, raster, converter para vetor para raster. Vou pegar aqui, ó, temp. Eu vou pegar a média, o min, diâmetro, tá? Resolução 30 metros por 30 metros. Vou selecionar e vou escrever como dimensão interfluvial média, que seria o din.tif, e dou um OK. Prontinho. Ó, tá vendo? Eu tenho aqui o valor do din, tá? Posso fechar tudo isso daqui. E agora eu preciso fazer o quê? Eu preciso reclassificar o din de acordo com a proposta do Ross, tá? Então aqui, ó. Eu tenho que fazer dessa forma aqui, ó. O raster de dimensão interfluvial média é segmentado da seguinte forma: de 0 a 250 peso 5, 250 a 750 metros peso 4, 750 a 1750 peso 3, 1750 a 3750 peso 2 e maior que 3.000, que é a distância de 3750 peso 1. Então eu venho aqui no ArcGIS, adiciono o DIN. Não, tá? O que eu vou fazer? Vou usar aquele comando reclassify. Reclassify esse aqui. Então eu vou colocar aqui o din, classificar por intervalos iguais 5, dou um OK. Então aqui eu vou fazer assim: 5, 4, 3, 2. E 1. Então o 5 vai de 0 a 250. Então eu vou colocar aqui, ó, 0, 250. O 4 é 250 a 750. O 3 é do 750 a 1750. Então, 1750 até 1750. O 2 é do 1750 até 3750. E o 1 é do 3750 até 10.000. Certo? Vou salvar aqui como din
2, tá? Gin 2. Ponto TIFF e dou um OK. Está reclassificando. Prontinho. Eu só vou ter dimensão interfluvial média entre 4 e 5. Agora, o que que eu faço? Eu somo as duas variáveis. Então, eu vou pegar aqui, ó. Vou selecionar tudo até embaixo. Isso aqui eu tiro. Entalhamento do vale eu tiro. E o DIN eu tiro. O restante eu vou remover. Tá? Então eu tenho o DIN e o entalhamento do vale. Tá certo? Então, o que eu vou fazer? Agora eu vou usar a calculadora raster. Então, raster calculator. Raster calculator, então vai ser o DIN 1 mais entalhamento. Vou salvar como índice de secação do relevo 1, tá? Eu preciso cortar. Então dou um OK. Ó, somou, tá vendo? Tira esses dois. E agora eu só aplico um recorte aqui, tá? Então vem aqui, ó. Eu escrevo clip. Cadê? Clip. Acho que é mask, na verdade. Extract by mask. Put raster. IDR. E aqui, Carapicuíba. E agora sim, eu vou salvar como índice de secação do relevo. Ponto TIFF. Dou um OK. E agora eu vou ver que o histograma vai estar diferente. Tá vendo? Removo esse daqui. E vou lá. Tá pronto o meu mapa. Tá? Ó. O que eu posso fazer? Eu posso agrupar os valores de tal forma que eu tenha, como tá aqui, ó. Cadê? Como tá aqui, ó. A classificação, tá vendo? A legenda. Então, o que eu vou fazer? Vou pegar, colocar do lado aqui. Aqui também. E eu vou agrupar os valores, tá vendo? Então, eu vou pegar aqui, ó. Vou dar um propriedades. Vou vir aqui em simbologia. Então, ó, eu sei que o 11, ele tem o quê? Ele tem um índice de secação muito fraco, tá vendo? De secação muito fraca. Então, é só o 11. Eu não tenho o valor de 11 aqui. Então, o 12, que é aqui, ó, o 12, o 22 e o 21, é fraco, tá vendo? Então, eu vou pegar aqui, ó. Eu também não tenho nem 12, nem 22 e nem 21. O 13, eu também, o 13, o 23, o 31, 32 e 33, é uma dissecação moderada, também não tenho. Tá? Então, ó, 14, 24, 34, 44, 43, 42, 41, eu vou colocar como agrupar como uma secação forte, certo? E os valores de 15, 25, 35 e 45, eu vou agrupar como uma dissecação muito forte, tá?
E aqui eu posso mudar a cor, ó. Então eu vou deixar aqui, ó, um laranja. E aqui num vermelho. Aqui está, ó. Aqui está o índice de secação já classificado de acordo com a proposta, tá certo? Então, no QGIS não tem essa opção de você classificar os valores, tá? Só dá para fazer pelo ArcGIS, tá bom? E aí só você ia montar aqui o mapa, né? Colocar o norte, a legenda, enfim. Beleza, pessoal? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado da sequência. E aí, mais pra frente, eu vou postar outros vídeos relacionados à questão de geoprocessamento e geomorfologia, ok? Um abraço e bons estudos.